Cair para levantar. E quanto mais essa atitude soa desequilibrada, mais o equilíbrio se manifesta. Criamos intencionalmente obstáculos onde não existem. Não seria melhor andar no plano? Superar obstáculos é parte do sucesso. Assim, percorremos sentido evolução, que só acontece mediante erros e acertos. Daí a inspiração de seguir em frente, seja na base no switch, no goof ou no regular. Antítese dos skatistas. Desejo acidental de mover-se, sentir o vento. Oculta liberdade em busca de expansão. Alquimia um êxtase solitário. Criticado, censurado. Incompreendido pelas ruas do mundo sem fronteiras. Cores, religião. Somos formas. Movimento, criatividade. Sou todos vocês, universo e realidade. Não mais um jovem,
somos anciões de paixão visceral. Sou o que não pode ser ignorado, pois minhas rodas tocam todos os solos sagrados do mundo. Histórias, vídeos a toda prova. Sou pai, sou mãe, sou avô, sou tantas vidas, sou o skate.